Olá, patinamigos! Como vocês estão? Eu sei que eu mirei no Michael e acabei acertando no cara que coloca o salzinho na picanha em Dubai, mas hoje o assunto do vídeo é o Michael Jackson. Sim. E aí, vocês assistiram o filme? Eu assisti e confesso que eu gostei. Mas hoje a gente não tá aqui pra falar do filme do Michael, mas sim pra falar de quê? De quê? De que a gente fala aqui nesse canal? De patinação, é lógico. Então eu separei pra vocês alguns programas que usaram as músicas do Michael, que fizeram uma homenagem a ele. Porque é claro que o rei do pop, com tantos anos e com tanta projeção na carreira, teria suas homenagens na patinação. Então, vamos lá para a lista. A gente começa essa lista em 2001, mais precisamente na final do Grand Prix de patinação de 2001. Quando eu vi esse vídeo pela primeira vez, eu tive a certeza de que isso ia ser uma pérola, de que isso é uma pérola da patinação. Eu jurava que estava vendo a própria estatueta do Oscar deslizando no gelo. Eu tô falando dele, o patinador russo Evgeny Plushenko. Ele trouxe para nós aí nesse programa um medley de músicas do rei do pop e colocou não só alguns passinhos do Michael, como também trouxe o jeitinho dele de ser. E aí eu deixo para vocês aí o vídeo para vocês se deliciarem. Agora a gente vai para 2023, para o Campeonato Mundial de 2023 em Saitama, no Japão, onde a gente vai ver um programa um pouco mais elegante, artístico e até quase lírico do patinador coreano Ji-won Cha. Ele trouxe para nós um medley, novamente, do rei do pop, mas trouxe de uma forma um pouco mais suave. Trouxe aí também os passos clássicos, como o moonwalk e tantos outros, mas de uma forma um pouco mais delicada e artística, botando aí a sua assinatura. E é claro que, para finalizar, a gente não poderia deixar de falar de Jogos Olímpicos Milano Cortina 2026, não é? Onde a patinadora russo-armênia Adelia Petrosyan trouxe um classicão, trouxe praticamente todas as músicas do Michael num remix super, assim, parece que foi feito por uma criança, com um figurino icônico, passos mais icônicos ainda do rei do pop, e, por incrível que pareça, ficou bom. Petrosyan conseguiu carregar no carisma um programa que tinha tudo para ser breguíssimo.
Essa foi a seleção de hoje. Mas se você quiser uma lista ainda maior, com comentários muito mais longos, comentários técnicos, artísticos e uma classificaçãozinha, logicamente, corre lá no nosso canal do YouTube, o Kiss and Cry Brasil, que nós temos um vídeo bem mais longo, onde eu vou classificar todos os programas do Michael Jackson desde 1980 até 2026. Então é isso. Grande beijo e tchau!